Você derrubou um posto dos herdeiros e recuperou uma reserva de tecnologia, Shade. Passa lá na base pra gente botar esses equipamentos em uso. Os hienas estão saqueando suprimentos de uma velha delegacia. Se a gente tomar o controle do edifício, vamos acabar com... Isso e eu vamos te guiar nessa. Os hienas têm uma pilha de equipamento da polícia de choque na delegacia. Coletes, granadas de fumaça, essas coisas. Conseguimos acessar esses suprimentos, não vão poder usar contra a gente. E mais importante ainda, podemos usar isso contra os hienas e os herdeiros. Queria poder te ajudar nessa, gente. Boa sorte. Agente fora de ação.
Sinceramente, eu sei que isso vai contra o protocolo, mas... Lembra que eu pedi ajuda numa questão pessoal? Bom, se você vir um computador funcionando, será que pode conferir a situação do caso número 8150? É um homicídio. Baixado o arquivo do caso número 8150. Na mosca. Sabia que tinha um suspeito. Agente, me faz outro favor. Pode procurar as provas desse caso. Devem estar guardadas lá na sala de provas. Achamos que eles estão guardando suprimentos na garagem. Aquela sala deve ser caminho pra lá.